4 sinais comuns de bruxismo. Se liguem, vamos lá. Primeiro sinal, desgaste dos dentes. O bruxismo pode desgastar o esmalte e a dentina dos seus dentes, ok? Segundo sinal muito comum é a hipersensibilidade dentária a estímulos térmicos. Dói com quente, gelado, deixando os dentes sensíveis. O terceiro sinal comum é a dor orofacial. Dor na região da face, na base da mandíbula, que desce para o pescoço e pode irradiar para a cabeça. E o quarto sinal muito comum é a cefaleia temporal. Dor de cabeça na região das têmporas, na lateral da cabeça. Se você tem algum desses sinais, se liga, pode ser bruxismo. Não deixe ele tomar conta de você.